de você. Mexem, você não pode ir lá. Fala, fala, fala. Eu quero agradecer a tema de Ari Capia. Sutiã, Anitta, Viti, Ari Capia. Quero agradecer a tema de Ari Capia. Sutiã, Anitta, Viti, Ari Capia. Ou seja, minha valiana, se chega ao meu. Ou seja, minha valiana, se chega ao meu. Production in the mix.